Capítulo 4 do Plano e Evolução Funcional, Seção 1, Disposições Gerais. Artigo 20. O Plano de Evolução Funcional, através da progressão horizontal e vertical, é o procedimento pelo qual a administração proporciona aos servidores a possibilidade de ascensão funcional. Parágrafo único. Os critérios para evolução funcional através de progressão horizontal e vertical serão estabelecidos em regulamentação própria. Artigo 21. A investidura em cargo público permanente poderá, exclusivamente de aprovação prévia em concurso público. Parágrafo único. Prescindirá de concurso público a investidura para cargo em comissão e designação de função de confiança, declarados em lei de livre nomeação e exoneração pela mesa diretora. Artigo 24. Os processos de evolução funcional ocorrerão, inciso 1, em intervalos de 20 e 24 meses, para a progressão horizontal, tendo os seus efeitos financeiros a partir de primeiro dia do mês seguinte, ao término do processo de evolução funcional, beneficiando os servidores habilitados através das avaliações de desempenho, as quais deverão ser realizadas em conformidade com as normas constantes do artigo 37 da presente lei complementar. Artigo 25. A progressão horizontal é a passagem de uma classe para outra imediatamente superior, com valores progressivos separados por intervalo de 4% dentro do mesmo nível, mediante classificação no processo avaliação e desempenho. Artigo 26. Estará habilitado a progressão horizontal o servidor que, 1. Possuir estabilidade no cargo, 2. Não tiver sofrido pena disciplinar de suspensão ou superior nos últimos 3 anos. Artigo 27. A progressão será coordenada pela Comissão de Avaliação de Gestão de Pessoas através da avaliação de desempenho profissional do servidor. Artigo 28. Aplicar-se-á, como critério para a progressão horizontal, as seguintes regras básicas. Inciso 1. Obter o servidor entre 86 pontos, inclusive, e 100 pontos atribuídos por avaliação de desempenho no decorrer de, no mínimo, 2 avaliações, executando-se o primeiro enquadramento após a promulgação da presente lei complementar. Inciso 2. A primeira avaliação de desempenho referida ao inciso 1 deste artigo realizar-se-á após o processo de enquadramento, devendo representar o resultado da apuração do desempenho do servidor de decurso de exercício, efetivamente quanto ao decorrer do período indicado em ata administrativa. Artigo 29. Somente serão promovidas as primeiras progressões os servidores que obtiverem pelo menos 86 dos pontos totais nas avaliações de desempenho a ele aplicadas. Artigo 30. A avaliação de desempenho será representada pelos conceitos e correspondentemente pontos assinalados em formulário constante do anexo 11 dessa lei complementar. Artigo 34. Estará habilitado a progressão vertical, o servidor que, 1. Possuir estabilidade no cargo, 2. Não tiver sofrido pena disciplinar de suspensão ou superior nos últimos 3 anos, 3. Tiver cumprido o interstício mínimo de 4 anos no nível em que se encontra, 4. Tiver obtido em sua avaliação de desempenho pontuação superior a 86 pontos no decorrer de, no mínimo, 2 avaliações. Artigo 35. A qualificação exigida para a progressão vertical pode ser obtida mediante 1. Escolaridade, 2. Graduação, 3. Titulação, 4. Capacitação. Parágrafo 1º. A graduação e a titulação, 1. Devem ser reconhecidas pelo Ministério da Educação. 2. Ter validade indeterminada para os fins desta lei complementar. 3. Não podem ter sido utilizadas como requisito de ingresso no cargo.
Artigo 36. Fica instituído o sistema de avaliação de desempenho com a finalidade de aprimoramento nos méritos da gestão, valorização e servidor, melhoria da qualidade e eficiência do serviço público e para fins de evolução funcional, sendo esse sistema composto por 1. Avaliação especial de desempenho, utilizada para fins de aquisição de estabilidade de servidor público, na forma disposta no artigo 41, parágrafo 4º da Constituição Federal e para fins de primeira evolução funcional. Artigo 38. Para os efeitos dessa lei complementar, entende-se como fatores de avaliação: 1. Assiduidade e pontualidade; 2. Disciplina; 3. Conhecimento técnico; 4. Produtividade; 5. Qualidade; 6. Progresso funcional; 7. Responsabilidade; 8. Cooperação. Parágrafo único. Em complemento aos fatores elencados no artigo 39, cada categoria possuirá mais 2 fatores diferenciados, a saber: 1. Cargos operacional, alínea A, supervisão; B, zelo; 2. Cargos administrativos e técnicos, alínea A, organização; B, iniciativa; 3. Cargo em comissão de função de confiança, A, organização e controle; B, liderança. Artigo 39. A tabulação da avaliação caberá à divisão de gestão de pessoal. Parágrafo 1º. O número de pontos será obtido multiplicando-se o peso de cada fator pelo grau correspondente ao conceito, alcançando-se o total de pontos através da soma dos subtotais de cada fator. Artigo 41. Será aprovado o servidor que auferir os seguintes níveis: 1. Grau 2, de 31 a 50 pontos; 2. Grau 1, de 20 a 30 pontos. Artigo 43. A periodicidade das avaliações do desempenho será a seguinte: inciso 1, durante o estágio probatório, aos 6, 12, 18, 24 e 30 meses; 2, após o estágio probatório, a primeira aos 36 meses, as demais a cada 12 meses, a contar desta data. Bom dia a todos. Capítulo 47. Compete à Comissão de Avaliação, Gestão de Pessoas: 1º, manifestar pela maioria de seus membros; 2º, supervisionar e o enquadramento conforme o disposto no presente da lei complementar; providenciar todas as medidas necessárias para a realização das seleções internas; 4º, providenciar todas as medidas necessárias para a realização de concurso público; 5º, coordenar a avaliação e manifestar-se quanto ao período probatório do servidor empossado em cargo efetivo; 6º, supervisionar as alterações das descrições, atribuições e competências; 7º, providenciar a constante atualização do sistema de evolução funcional instituído por esta lei complementar. Artigo 48. Compete ao presidente da Comissão de Avaliação de Gestão de Pessoa: 1º, convocar e presidir as reuniões, levando-se em atas as decisões; comunicar à mesa diretora da Câmara Municipal; 3, exercer o voto de desempate durante as reuniões das comissões. Artigo 49. Compete ainda aos membros da Comissão de avaliação de Gestão de Pessoas submeter a percepção das mesas, maioria dos seus membros, nos assuntos que dependem da interpretação. Artigo 50. As promoções serão efetuadas mediante portaria da mesa diretora da Câmara, com base em manifestações da Divisão de Avaliação de Gestão de Pessoas, sendo acatado por mesa diretora da Câmara Municipal, observando-se os dispositivos da lei complementar. Artigo 51. O membro que, sem razão justificada, faltar a 3 sessões consecutivas ou 6, ou a 6 sessões intercaladas dentro do período de 2 anos, perderá seu mandato, cabendo ao presidente da Comissão Avaliação da Gestão da Pessoa solicitar ao presidente da Câmara. Capítulo 8º. Das disposições gerais transitórias.
Seção 1, da Jornada de Trabalhos, artigo 52, a jornada padrão de trabalho dos servidores da Câmara Municipal de Guari é de 40 horas semanais, salvo as execuções apontadas no anexo 2 da presente lei complementar. Parágrafo 1º, deverá respeitar a jornada de 40 horas. Inciso 1, nomeado por cargo da comissão ou livre nomeação e exoneração. 2, os demais servidores da Câmara Municipal de Guari, observado o disposto no caput do presente artigo. Parágrafo 2, os servidores nomeados pelo cargo em comissão, em especial para as funções de secretaria, direção, chefia e assessoria, deverão ainda estar à disposição da Câmara Municipal. Parágrafo 3º, a jornada padrão definida para o servidor poderá, a critério da necessidade da Câmara Municipal com a doença do servidor. Parágrafo 4º, a hipótese de aumento na jornada de trabalho, referido no parágrafo anterior, se refere àqueles casos em que o servidor possua jornada inferior a 40 horas. Artigo 53 da seção 2 dos benefícios. Poderá a mesa diretora da Câmara Municipal, através de portaria, conceder aos servidores benefício remuneratório desde que, primeiro, não conflite com a lei anteriormente publicada. Segundo, caso haja anteriormente publicada, esta será revogada. Seção 3 do enquadramento do artigo 54. Ficam os cargos alterados e renomeados na conformidade do anexo 1 dessa lei complementar, observando o seguinte. Primeiro, os cargos constantes da coluna situação atual, com as suas denominações mantidas. Segundo, ficam criados os cargos constantes na coluna da situação nova, sem correspondente na coluna. Artigo 55. Os atuais ocupantes de cargo público serão enquadrados. Primeiro, nos cargos definidos pelo anexo 1, considerando o cargo ocupado na data da publicação. Segundo, preferencialmente no nível 1, observado ainda o disposto do inciso 3. O inciso 3, terceiro, o servidor que no momento do enquadramento tenha seu vencimento superior à referência disposta no inciso anterior, será enquadrado no nível e a classe correspondente ao vencimento idêntico ou, se não for possível, no imediatamente superior à soma das seguintes parcelas remuneratórias apuradas no mês da sua publicação da lei complementar. D. Incorporação da diferença entre o vencimento base correspondente ao cargo em comissão ou função da confiança e o vencimento. Parágrafo 1º, a incorporação da gratificação de escolaridade referida na linha C, inciso 3 do presente artigo, deverá atender às seguintes condições e regras de operacionalização. Primeiro, apenas faz jus à incorporação dos servidores que na data de publicação da presente lei complementar recebam gratificação de escolaridades. Segundo, os ocupantes do cargo cujo requisito de ingresso seja escolaridade de nível médio incorporarão o valor correspondente à gratificação da escolaridade ou do nível médio. Terceiro, os ocupantes de cargo cujo requisito de ingresso seja escolaridade de nível universitário incorporarão o valor correspondente à gratificação da escolaridade do nível universitário. Parágrafo 2. Por força do artigo 64 do parágrafo 3º da Lei Complementar 277/2011, antes que ocorra o enquadramento nos termos do artigo 55 desta lei complementar, a gratificação de escolaridade disposta na linha C do referido artigo será absorvida e comporá o vencimento base do cargo ocupado pelo servidor que fizer jus ao seu recebimento nos seguintes termos. Primeiro, os servidores ocupando de cargo cuja escolaridade necessária para o ingresso, seja ensino fundamental, terá absorvido
pela remuneração base do cargo ocupado, ou percentual de 20%. A gratificação de escolaridade do nível superior, quando da ocupação do mesmo cargo, perceberá o excedente 10% a título do VPI, exceto, letra A, os ocupantes do cargo de assistente de manutenção, letra B, os ocupantes do cargo de cozinheiro, os quais passam a ter observado absorvida a gratificação de escolaridade. Os servidores ocupantes de cargos cuja escolaridade necessária para o ingresso seja ensino médio, terá observado pela remuneração base do cargo ocupado o percentual de 20% de gratificação de escolaridade do nível médio, e caso faça jus à percepção de gratificação de escolaridade do nível superior quanto à ocupação do mesmo, perceberá o excedente 10% do título VIP. Terceiro, os servidores ocupantes do cargo cuja escolaridade necessária para o ingresso seja ensino superior, terá absorvido pela remuneração base do cargo ocupado o percentual de 30% de gratificação de escolaridade de nível superior, sendo que nesse caso não haverá a percepção de qualquer parcela a título de VPI. Parágrafo terceiro, aqueles cargos cuja escolaridade como requisito de ingresso tenha sido alterada de ensino fundamental para o ensino médio ou de regras expostas nos incisos dos parágrafos anterior após a esta aludida mudança das regras das escolaridades. Parágrafo quarto, após a incidência das regras expostas nos parágrafos 2, 3 e afirma, transcrito com a consequente observação da gratificação de escolaridade do vencimento base do cargo ocupado pelo servidor, ou quando ocorrer da transformação de parte referida à gratificação em VPI, tal parceria, remuneração, se dará por extinta, não havendo que se falar mais na sua percepção sob qualquer pretexto e nem na sua utilização para o cálculo de qualquer outras parcelas. Parágrafo 5º. Aqueles servidores que foram enquadrados na regra constante do artigo 53 da Lei Complementar 381/2016 passarão a sofrer a incidência das regras disposto acima, tendo o mérito incidente sobre a gratificação de escolaridade disposta na forma daquela lei complementar. Alterados e absorvidos os parágrafos 2, 3, 4, 2, 3 e 4 acima transcritos. Do parágrafo 7, a base de cálculo para fim de definição da vantagem pessoal inominada ao VPI, bem como da incorporação, será composta pela seguinte parcela. Primeiro, vencimento base correspondente ao cargo de origem. Segundo, gratificação de escolaridade anteriormente incorporada para os servidores integrantes de cargos efetivos com requisitos ao ingresso de nível superior. Terceiro, diferença entre o vencimento base correspondente ao cargo em comissão e ao vencimento base afeto ao cargo efetivo. Parágrafo 8º. O servidor que, a data da publicação da presente lei complementar, tiver preenchido os requisitos para a incorporação da diferença entre o vencimento base correspondente ao cargo em comissão ou função de confiança e o vencimento base afeta o cargo efetivo, fará jus à incorporação independentemente de sua exoneração no cargo comissão, cujo enquadramento será realizado nos termos deste artigo. Parágrafo 9º. O enquadramento
O enquadramento do servidor ocorrerá posteriormente à definição do valor de seu vencimento nos termos do inciso 3 do caput e do parágrafo 4 do presente artigo. Décimo, entende-se como preenchimento de requisito para incorporação para fins dos parágrafos 8 deste artigo e conformidade do artigo 12, parágrafo 10 da Lei Complementar 277, de 7 de outubro de 2011. Inciso 1, 10 ou 15 anos no serviço público. 2, 5 anos efetivos exercidos no mesmo cargo em comissão ou função de confiança na hipótese de 10 anos. 3, exoneração do cargo em comissão em razão exclusiva de decisão da mesa diretora ou do presidente. Parágrafo 11º, caso a exoneração do cargo em comissão ou perda de função de confiança tenha sido decorrente da aplicação da sanção destituição do cargo em comissão, ora sim, ou de função de confiança, prevista nos artigos 138, 45 da Lei Complementar 277, o servidor não fará jus à incorporação. Artigo 56º, o servidor que fazer jus à data da petição dessa presente lei complementar, a parcela remuneratória devido ao título de adicional do tempo de serviço, ou assim já extinto, ou que tiverem suas gratificações de escolaridade configurada, reconfigurada nos termos dos artigos 55, nos parágrafos 3 e 4 desta lei complementar. Parágrafo 1º, fica vedada a utilização da vantagem pessoal inominada ao VPI para fins de cálculo de outra vantagem remuneratória em respeito ao artigo 37 do inciso 16º da Constituição Federal. Parágrafo 2, autorizar-se o valor devido a título de vantagem pessoal. Parágrafo 3, os servidores cuja jornada seja cumprida em regime de horas perceberão a vantagem pessoal incominada ao VPI de forma proporcional ao total de horas cumpridas. Artigo 57, os servidores efetivos, ocupantes ou não de cargo em comissão que percebe adicional por termo de serviço já extinto ou gratificação de escolaridade calculada sobre o vencimento base correspondente. Primeiro, o valor nominal correspondente ao adicional nos tempos de serviço já extinto. Segundo, a diferença entre o valor nominal correspondente ao calculado sobre o valor de vencimento base do cargo em comissão e o valor de gratificação de escolaridade calculado sobre o valor do mesmo. Parágrafo único, somente importará em extinção da vantagem pessoal inominada a transitória a VPIT, a recondução do servidor ao cargo efetivo. Artigo 58, o servidor ocupante de cargo em comissão e de livre nomeação e exoneração externa ao quadro de servidores efetivos do município de Bari fará jus à percepção do valor nominal correspondente ao adicional por tempo de serviço já extinto e à gratificação de escolaridade, enquanto a vantagem inominada comissionado ao VPIC. É nome difícil. Ao artigo 59, fica vedada a concessão posterior do adicional por tempo de serviço regido pela Lei Complementar número 299, de 27 de março de 2013, para os servidores ocupando cargo em comissão. Parágrafo único, o servidor efetivo nomeado em cargo em comissão terá o adicional mencionado neste artigo calculado
sob o vencimento base do cargo em comissão. Artigo 60. Os servidores efetivos integrantes ingressantes em novos cargos efetivos manterão o valor nominal correspondente à vantagem pessoal e nominada ao VPI, decorrente da configuração de gratificação de escolaridade. Primeiro, ingresso pelo servidor em novo cargo efetivo da administração pública direta ou indireta do município. Segundo, ininterrupção do vínculo com a administração pública direta ou indireta. Parágrafo único. O valor nominal devido ao título de vantagem pessoal e nominada ao VPI não será recalculado de acordo com o vencimento base do novo cargo efetivo. Artigo 61. Os servidores que, à data da publicação presente da lei complementar, não tenha preenchido o requisito constante dos artigos 12 dos parágrafos 7 e 8 da Lei Complementar 277/2011, farão jus à incorporação proporcional atendida às seguintes condições. Primeiro, possuir a data da publicação da Lei Complementar, no mínimo 10 ou 15 anos no serviço público municipal. Segundo, estar nomeado à data da publicação desta lei complementar em cargo em comissão há, no mínimo, 1 ano ininterrupto. Parágrafo 1º. O cálculo do valor da incorporação será realizado da seguinte maneira. Primeiro, base de cálculo utilizada será a diferença de vencimento. Segundo, o cálculo será realizado a razão de 20% por ano de nomeação em cargo em comissão ou função de confiança na hipótese de, no mínimo, 10 até 15 anos de serviço. Terceiro, o cálculo será realizado a razão de 33% por ano de nomeação em cargo de comissão ou função de confiança. Quarto, atendidas as condições estabelecida no caput do inciso 1 e 2, bem como nos incisos anteriores desse parágrafo. Parágrafo 2. Servidores que já tenham incorporado integralmente a diferença do vencimento base entre o cargo efetivo e o cargo em comissão de 2011 que esteja ocupando a data da publicação desta lei complementar. Parágrafo 3º, a produção dos efeitos financeiros da incorporação parcial prevista neste artigo está condicionada à exoneração do servidor no cargo em comissão. Parágrafo 4º, caso a exoneração ou perda de função de confiança tenha sido decorrente da aplicação da sanção da destituição do cargo na comissão ou de função de confiança prevista no artigo 138 do inciso 5º e 6º da Lei Complementar 277. Parágrafo 5º. A incorporação proporcional será concedida apenas uma vez. Vereador, só um minuto. Registrar a presença aqui do secretário Magu, secretário de Indústria e Comércio do nosso município, tem feito um excelente trabalho. Fique à vontade de adentrar ao plenário, tomar um café com os vereadores. Seja bem-vindo a essa casa. Pode continuar, vereador. E que traga emprego para nós, né? Para arrumar pro serviço para o povo. Artigo 62. O servidor que ultrapassar o nível de classe final previsto no quadro de vencimento anexo 8º, correspondente ao seu cargo de origem, deverá ser identificado como extra tabela. Primeiro, o valor nominal correspondente ao vencimento base do servidor identificado como extra tabela para fim de primeira evolução. Segundo, o valor nominal decorrente da primeira evolução funcional
do servidor identificado como extra, tabela, para fim de segunda evolução funcional para além da última classe nível. 3. O valor nominal decorrente da segunda evolução funcional do servidor identificado como extra tabela. 4. O valor nominal decorrente da terceira evolução funcional do servidor identificado como extra tabela para fins da quarta e da última evolução. Parágrafo 2. Aos servidores enquadrados no último nível dos grupos ocupacionais correspondentes aos seus cargos anteriores. Primeiro, no caso de enquadramento na penúltima classe correspectivo grupo ocupacional. Segundo, no caso de enquadramento na antepenúltima classe do respectivo. No caso de enquadramento na antepenúltima classe do respectivo grupo ocupacional, há possibilidade de duas vezes da última classe constante do quadro de vencimento correspondente ao cargo do servidor. Terceiro, no caso de enquadramento na classe N do nível 3 do respectivo grupo ocupacional, há a possibilidade de até um ano, uma progressão horizontal ou uma vertical para além da última classe constante do quadro de vencimento correspondente ao cargo. Artigo 63. Não, desistiu? É muita coisa. Está acabando. Está acabando, né? Então eu termino isso aí. Não sei que tinha mais coisa. Eu termino aqui. Artigo 63. Constará do demonstrativo de salário o nível e o classe em que estiver enquadrado o servidor. Parágrafo único. Ficam os valores constantes das linhas B e D do inciso 3 do artigo 55 e dos grupos 3 e 8 do anexo 8 da presente lei, acrescido em 6%. Artigo 64. É vedada a evolução funcional aos servidores municipais cedido a outros entes federativos. Artigo 65. É vedada a evolução funcional aos servidores municipais investidos em mandatos eletivos, salvo no caso de investidura em mandato de vereador, desde que haja compatibilidade de horários nos termos dos artigos 38 do inciso 3 da Constituição Federal. Artigo 66. Na hipótese de um servidor ser readaptado, passará esse o entregar o grupo ocupacional correspondente ao cargo cujas atribuições sejam compatíveis com a limitação que tenha sofrido. Artigo 67. O pessoal admitido temporariamente nos termos dos artigos 214 da Lei Complementar 277, de 7 de outubro de 2011, fará jus à seguinte vantagem, quando for o caso. Primeiro, gratificação natalina. Segundo, adicional de férias. Terceiro, adicional pelo exercício de atividades insalubres e perigosas. Quarto, adicional pela prestação de serviços extraordinários. Quinto, adicional noturno. Artigo 68. O prazo para o enquadramento dos servidores será de até 90 dias a contar da data de sua publicação desta lei complementar. Parágrafo 1º. A contagem do tempo para fim de incorporação finda com o enquadramento. Primeiro, dos parágrafos 1º e 2º, aplicam-se as regras de enquadramento aos concursos públicos em andamento ou com prazo de validade em curso na data da publicação desta lei complementar. Dos capítulo 4 das suas disposições finais. Do artigo 69, para efeito da publicação e da aplicação da variação do desempenho de acordo com a sua natureza e finalidade, os cargos da Câmara Municipal de Bari
serão agrupados nos termos dos artigos 37, artigo 70, integram o quadro suplementar de cargos a ser extinto na vagância, os cargos constantes do anexo 4, 6, me perdoa, do anexo 6. Artigo 71, serão nulas as progressões horizontais e verticais que estiverem em desacordo com o dispositivo na presente lei complementar. Artigo 72, a divisão da gestão de pessoas fixas fica-se encarregada de comunicar por escrito aos servidores suas eventuais progressões e respectivas alterações de remuneração, assim cedo como efetuar os devidos registros nos seus assentamentos funcionais. Artigo 73, os servidores afastados do exercício do cargo para desempenho de mandato eletivo federal, estadual ou municipal não serão avaliados para fins de progresso horizontal ou vertical. Artigo 74, a remuneração dos ocupantes de cargos e funções públicas da Câmara Municipal de Bari, os proventos, pensões ou outra espécie remuneratória percebidos cumulativamente ou não, a incluídas as vantagens das pessoas ou de qualquer natureza. Obedecerá, há de obedecer e obedecerá ao disposto nos artigos 97 do parágrafo 2 da Lei Orgânica de Bariri, da Lei Orgânica do Município da Cidade de Bariri, que estabelece como teto remuneratório o subsídio do chefe do Executivo Municipal. Parágrafo único, o teto remuneratório da advocacia pública se sujeita ao fixado na parte final do inciso 11º do artigo 37 da Constituição Federal. Artigo 75, as despesas decorrentes da execução desta lei complementar, correrão por conta das dotações próprias constantes do orçamento vigente, suplementadas, se necessárias. Artigo 78, ficam estabelecidos os seguintes anexos que fazem parte integrante desta lei complementar. Primeiro, anexo 1, adequação dos cargos e funções. Anexo 2, quadro geral de lotação de cargos e funções. Anexo 3, quadro de dotações de lotação de cargos de provimento. Quarto, quadro de lotação dos cargos de provimento em comissão. Quinto, quadro de funções de confiança. Sexto, quadro de lotação dos cargos a ser extinto na vagância. Sétimo, descrições de cargos, funções de confiança e cargos em comissões. Anexo 8º, tabela de vencimento dos cargos efetivos. Anexo 9º, tabela de vencimento dos cargos em comissão. Anexo 10º, tabela de referência das funções de confiança. Anexo 11º, manual de avaliação de desempenho. Artigo 77. A presente lei complementar entrará em vigor na data de sua publicação. Artigo 78. Ficam revogadas as disposições em contrário, em especial a lei complementar 344 de / 2015. Câmara Municipal de Bari, 25 de setembro de 2017. Sebastião Carlos Nascimento, presidente. Simvaldo Aparecido Gomes Macedo, vice-presidente. Sérgio Baganha, primeiro secretário. Wilson Zufa da Silva, segundo secretário. Terceiro secretário. E José Roberto Mendonça, tesoureiro. Rafael Valério Carvalho, segundo secretário, não assinou.
Projeto de Lei Complementar número 30/2017. De autoria da mesa diretora, secretária legislativa, para extrair cópia aos senhores vereadores. Projeto de Lei 96/2017 dispõe sobre a obrigatoriedade do uso de sensores de presença para iluminação em todos os prédios da administração pública municipal, visando a economia de energia elétrica. Câmara Municipal de Barli decreta, primeiro, artigo 1º, todas as repartições públicas municipais ficam obrigadas a instalarem sensores de presença para a iluminação em todas as áreas dos atuais prédios, bem como os que venham a serem adquiridos ou construídos futuramente. Artigo 2. As repartições públicas municipais terão prazo de 2 anos para adaptação total ao disposto desta lei. Artigo 3º. As despesas decorrentes da execução desta lei correrão por conta da dotação orçamentária própria, suplementada se necessário. Artigo 4º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação. Artigo 5º. Revoco suas disposições de contrário. Plenário Agis Salles Zemer, 22 de setembro de 2017. Fabem Lima da Silva, Fabinho do Imperial, vereador. Justificativa. Cuida-se de projeto de lei que tem por objetivo a utilização de sensores de presença para iluminação na instalação de todas as repartições públicas municipais, visando a economia de energia elétrica. Nota-se que são muito comuns em repartições públicas municipais lâmpadas acesas em vários espaços que não estão em uso. O sensor de presença permite que a luz só seja acesa no momento em que o sensor detectar movimento, sendo uma opção para ambientes onde há bem pouco ou muito movimento. Ora, consumir menos energia, além de reduzir o custo, beneficia o meio ambiente, pois gera também economia de água com menor utilização dos recursos hidrelétricos, termoelétricos e nucleares. Observa-se que nos últimos anos, o que se mais discute é sobre a necessidade de preservar o meio ambiente. Assim, o poder público municipal é o melhor lugar para se desenvolver essa conscientização e iniciar essa prática cidadã. Ademais, a instalação de sensores de presença ou de notificações relativamente barata, sendo que, além dos benefícios proporcionais acima descrito, há ainda um aumento da segurança das pessoas, ainda esta tecnologia garante o aumento da automação e a redução de custo em longo prazo. Por isso, convicto da utilidade e pertinência do projeto em questão, este signatário o apresenta e conta com o apoio dos nobres pares para a sua aprovação. Projeto de Lei número 96/2017, de autoria do vereador Fabinho do Imperial, secretário legislativo, e sai cópia aos vereadores e às comissões permanentes para parecer. Comissão de Justiça e Redação ao parecer. Esta comissão reunida após analisar o projeto de lei de autoria do vereador Alan Miranda, dispôs sobre adote praça ou outras áreas públicas, emitiu parecer favorável ao mesmo, por não haver óbice de órgão constitucional. Plenário Agis Salles Lemer, 26 de setembro de 2017. Simvaldo Aparecido, Silva Macedo, presidente. Fabinho do Imperial, vice-presidente. Rodrigo, relator. Comissão de Meio Ambiente, parecer. Esta comissão reunida após analisar o projeto de lei de autoria do novo vereador Alan Miranda, dispõe sobre adote uma praça ou outras áreas públicas,
Deverão emitir parecer favorável ao mesmo por não haver óbito de ordem constitucional. Plenário Wagis Stas Nemer, 25 de setembro de 2017. Barrão, presidente. Vereador Reinaldo Campos, vice-presidente. E Luizinho Vicente, o Luizinho do Camargo, relator. Comissão de Obras, Serviço Público e Outras Atividades. Deverão emitir parecer favorável ao mesmo por não haver óbito de ordem constitucional ao projeto de autoria do novo vereador Alain Miranda. Plenário Wagis Stas Lemer, 25 de setembro de 2017. Pedro Francisco Amorim Neto, presidente. Antônio Barros Barrão, vice-presidente. José Roberto Mendonça, popular Robertinho, relator. José Robertinho Garotinho. Comissão de Justiça e Redação, parecer. Essa comissão reunida após analisar o projeto de lei de autoria do novo vereador Jânio Gonçalves de Oliveira, deverá emitir, dando a denominação oficial, a rotatória do bairro do Parque Imperial, rotatória Genito Ferreira de Barros. Genito Ferreira de Barros. Deverá emitir parecer favorável ao mesmo. Plenário Wagis Stas Lemer, 25 de setembro de 2017. Simvaldo Aparecido Gomes Macedo, Silvio Macedo, presidente. Fabinho do Imperial, vice-presidente. Rodrigo Rodrigues, relator. Comissão de Transporte, parecer. Esta comissão é reunida após analisar o projeto de lei de autoria do novo vereador Jânio Gonçalves, da denominação oficial rotatória do Parque Imperial. Deverão emitir parecer favorável ao mesmo, por não haver óbito de ordem constitucional. Plenário Wagis Stas Lemer, 25 de setembro de 2017. Jânio Gonçalves de Oliveira, presidente. Pedro Francisco Amorim Neto, vice-presidente. Luizinho do Camargo, relator. Comissão de Justiça e Redação. Esta comissão, reunida após analisar o projeto de autoria do novo prefeito, de autoria do senhor prefeito Rubens Furlan, dispõe sobre, altera as posições da lei número 2.327, de 27 de fevereiro de 2014, deverão emitir parecer favorável, mesmo por não haver óbito de ordem condicional. Plenário Wagis Stas Lemer, 25 de setembro de 2017. Silvio Macedo, presidente. Fabinho do Imperial, vice-presidente. Rodrigo Rodrigues, relator. Comissão de Finanças e Orçamento, parecer. Esta comissão reunida após analisar o projeto de lei de autoria do senhor prefeito 93/2007, que dispõe sobre altera as disposições da lei número 2327, de 27 de fevereiro de 2014, deverá emitir parecer favorável ao mesmo, por não haver óbito de ordem condicional. Plenário Wagis Stas Lemer, 25 de setembro de 2017. Antônio Valdo Rios Gomes, o popular Cascata, presidente. Jânio Gonçalves de Oliveira, vice-presidente. Rafael Valério Carvalho, Rafa Agenda Gente, relator. Comissão de Educação, Saúde e Assistência Social, parecer. Esta comissão, reunida após analisar o projeto de lei de autoria do senhor prefeito municipal, que dispõe sobre, altera as disposições da lei 2.327, de 27 de fevereiro de 2014, deverá emitir parecer favorável ao mesmo, por não haver óbito de ordem constitucional no mesmo. Plenário Wagis Stas Lemer, 25 de setembro de 2017. Rodrigo Rodrigues, presidente. Fabinho do Imperial, vice-presidente. Pedro Francisco Amorim Neto, relator. Comissão de Justiça e Redação, parecer. Essa comissão reunida após analisar o projeto de lei de autoria do novo vereador José Roberto Mendonça, que dispõe sobre a concessão de título de cidadão benemérito do município de Barueri ao vereador Antonivaldo Gomes, vulgo Cascata, popular Cascata. Deverá emitir parecer favorável ao mesmo, por não haver óbito de ordem constitucional. Plenário Wagis Stas Lemer, 25 de setembro de 2017. Silvio Macedo, presidente. Fabinho Imperial, vice-presidente. Rodrigo Rodrigues, relator.
Comissão de Justiça e Redação, parecer número 097/2017. Comissão do Meio Ambiente, parecer número 007/2017. Comissão de Obras, Serviços Públicos e Outras Atividades, parecer 008/2017. Comissão de Justiça e Redação, parecer 098/2017. Comissão de Transportes, parecer número 009/2017. Comissão de Justiça e Redação, parecer 099/2017. Comissão de Finanças e Orçamento, parecer 041/2017. Comissão de Educação, Saúde e Assistência Social, parecer 043/2017. Comissão de Justiça e Redação, parecer 100/2017. Anexar os pareceres aos projetos de origem. Indicação 1642/17, pontos sobre reparo nos bancos de praça que especifica. Plenário Wagir Salemer, 20 de setembro de 2017. Ornedo Neves de Souza, vereador. Indicação 1643, dispõe sobre reforma de viela, de autoria do novo vereador Francisco Correia Vilela. O plenário Wagir Salemer, 18 de setembro de 2017. Indicação 1644, dispõe sobre deslocamento de posse em viela, de autoria do novo vereador Francisco Reis Vilela, vereador, plenário Wagir Salemer, 18 de setembro de 2017. Indicação 1645, dispõe sobre iluminação pública em viela, de autoria do novo vereador Francisco Reis Vilela, plenário Wagir Salemer, 18 de setembro de 2017. Indicação 1646, dispõe sobre implantação de faixa de pedestre no entroncamento da rua Porchat com a rua Croelândia, de frente ao ITB Professor Dagmar Ribas Trindade, no Jardim Maria Cristina. De autoria do novo vereador Luiz Fernando da Silva, o Luiz do Supermercado, plenário Wagir Salemer, 21 de setembro de 2017. Indicação 1647, dispõe sobre revisão de rede de esgoto na rua Getúlio Vargas, no bairro Jardim Belval, de autoria do novo vereador Luiz Fernando da Silva, o Luiz do Supermercado, plenário Wagir Salemer, 21 de setembro de 2017. Indicação 1648, dispõe sobre linha de ônibus para o Parque Ecológico aos finais de semana. De autoria do novo vereador Silvio Macedo, plenário Wagir Salemer, 19 de setembro de 2017. Indicação 1649, dispõe sobre reforma na Escola Estadual Mirtes Terezinha, Assad Vilela, no centro de Bariri. De autoria do novo vereador Fabião, plenário Wagir Salemer, 20 de setembro de 2017. Indicação 1650, dispõe sobre recapeamento da rua Zeca, em toda a sua extensão no bairro do Vila, no bairro do Engenho Novo, neste município, de autoria do novo vereador Fabião, plenário vereador Wagir Salemer, 22 de setembro de 2017. Indicação 1651, dispõe sobre recapeamento asfáltico das ruas, de ruas no bairro Jardim Belval, de autoria do novo vereador Luiz do Supermercado, plenário Wagir Salemer, 21 de setembro de 2017. Indicação 1652, dispõe sobre pavimentação asfáltica na Estrada Velha de Itu, continuação da Avenida Henrique Gonçalves Batista, no bairro Jardim Belval. Plenário Wagir Salemer, 21 de setembro de 2017. Luiz do Supermercado, vereador. Indicação 1653, dispõe sobre
inclusão de ônibus coletivo circular na rua Tomé de Souza, no bairro Parque Imperial. Plenário Agi Sadler, 21 de setembro de 2017. Rafael Valério, Rafa, gente da gente, vereador. Indicação 1654, dispõe sobre a concessão administrativa de uso de terreno na rua José Martinho. Dispõe sobre a concessão administrativa de uso de terreno na rua José Martinho, sem número, para a comunidade Nossa Senhora Imaculada Conceição. Eu gostaria de fazer uma observação para o novo vereador Rafael, que não é rua José Martinho, lá é rua Vanderlei Vito Zambrano, que no qual esse vereador também já entrou com pedido anteriormente ao ex-prefeito Gilberto Macedo de Orantes. Só fazendo essa observação ao novo vereador. Plenário Agis Sadnemer, 22 de setembro de 2017. Rafael Valério Carvalho, Rafa, agenda a gente, vereador. Indicação 1655, dispõe sobre colocação de camada asfáltica no estacionamento do Parque Ecológico de Bari. Plenário Agis Sadlem, 21 de setembro de 2017. Rafael Valério, Rafa, gente da gente, vereador. Indicação 1656, dispõe sobre reforma de escadão e estação de iluminação no bairro Jardim São Vicente de Paula. Plenário Agis Sadlem, 15 de setembro de 2017. De autoria do novo vereador Rafael, Rafa, gente da gente. Indicação 1657, dispõe sobre a implantação de curso robótica no Instituto Tecnológico de Bari. De autoria do novo vereador Antônio Valdo Rios Gomes, vereador Cascata, plenário Agis Sazdemer, 25 de setembro de 2017. Indicação 1658, dispõe sobre remarcação de faixa de pedestre e lombadas nas ruas dos bairros Vila, Pouso Alegre, Jardim São Pedro e Vila São Jorge. De autoria do novo vereador Alain Miranda, plenário Agis Sadlemer, 22 de setembro de 2017. Indicação 1659, ora, em destaque, dispõe sobre criação de um mecanismo para recolhimento de frascos de soro nos hospitais da rede municipal de Bari. Senhor presidente, indico ao seu chefe executivo, se digna a Vossa Excelência, interceder junto à Secretaria competente para que estude a possibilidade de criar um mecanismo para recolhimento de frascos de soro nos hospitais da rede municipal deste município. Plenário Agir Salles Lemer, 20 de setembro de 2017. Alain Miranda, vereador. Justifica a presente propositura, considerando que esta ação visa a sustentabilidade, a reciclagem de frascos de soro através de simbioses industrial, sem contar com a preservação do meio ambiente, das consequências que esses descartes de forma incorreta que podem causar, assim, à sociedade. Indicação 1660, dispõe sobre substituições de placas indicativas mencionando o 20º Batalhão de Polícia Militar no perímetro do bairro do Jardim São Pedro. Plenário Agir Sadnemer, 20 de setembro de 2017. Alain Miranda, vereador. Indicação 1661, dispõe sobre a obrigação de adaptar a sensibilidade e edificações municipais para pessoas com necessidades especiais do município de Bari. Plenário Agir Sadnemer, 20 de setembro de 2017. Alain Miranda, vereador. Indicação 1662, dispõe sobre reativação relógio de plantas. De autoria do novo vereador Fabinho do Imperial. Plenário Agir Sadlem, 22 de setembro de 2017. Indicação 1663, dispõe sobre a implantação de semáforo na estrada velha Itapevi, na altura do número 2445, de autoria do novo vereador Cascata, plenário Agir Sazdem, 25 de setembro de 2017.
Indicação 1664, expõe sobre limpeza e manutenção de viela. De autoria do novo vereador Barrão. Plenário Agir Sardem, 22 de setembro de 2017. Indicação 1655. 1665, dispõe sobre limpeza e manutenção de viela. De autoria do novo vereador Barrão. Plenário Agir Sardem, 22 de setembro de 2017. Indicação 1666. Dispõe sobre troca e manutenção de lâmpada de poste de rua. De autoria do novo vereador Barrão. Plenário Agir Sardem, 22 de setembro de 2017. Indicação 1667. Dispõe sobre manutenção dos fios da rede de telefonia. De autoria do novo vereador Barrão. Plenário Agir Sardem, 22 de setembro de 2017. Indicação 1668, dispõe sobre limpeza e manutenção de viela. De autoria do novo vereador Barrão. Plenário Agir Sardemer, 22 de setembro de 2017. Indicação 1669, dispõe sobre demarcação de guias com faixas amarelas e placa de sinalizações de via proibido estacionar nas ruas do Jardim Bioval. Proibido estacionar em ruas do Jardim Bioval. Plenário Agir Sardemer, 22 de setembro de 2017. Luiz do Supermercado, vereador. Indicação 1670, dispõe sobre iluminação pública de autoria do novo vereador Luizinho do Camargo. Plenário Agir Sardemer, 22 de setembro de 2017. Indicação 1671, dispõe sobre construir mureta de proteção em toda sua extensão no viaduto Jardim Bioval. De autoria do novo vereador Luiz do Camargo, plenário Agir Sardemer, 22 de setembro de 2017. Indicação 1672, dispõe sobre implantar lombada eletrônica no viaduto do Jardim Bioval. Plenário Agir Sardemer, 22 de setembro de 2017. De autoria do novo vereador Luizinho Supermercado. Indicação 1673, dispõe sobre operação tapa-buraco na Rua Nina, no bairro Jardim Júlio, de autoria do novo vereador Luizinho do Camargo, plenário Agir Sardemer, 22 de setembro de 2017. Indicação 1674, dispõe sobre abrigo em ponto de ônibus na Rua Gabriela, no bairro Parque dos Camargo, de autoria do novo vereador Luizinho do Camargo, plenário Agir Sardemer, 22 de setembro de 2017. Indicação 1675, ora sim, em destaque. Dispõe sobre recapeamento asfáltico em toda a sua extensão da Estrada dos Pinheiros, no bairro Parque Viana. Senhor presidente, indica ao seu chefe executivo, se digna vossa excelência, interceder junto à secretaria competente quanto à possibilidade de executar recapeamento asfáltico em toda a sua extensão da Estrada dos Pinheiros, no bairro Parque Viana, nesse município. Plenário Agir Sardemer, 22 de setembro de 2017. Neto Amorim, de autoria do novo vereador Neto Amorim. Justifica a presente propositura considerando o fato de que fui procurado por munícipes que solicitaram esse serviço e que, se atendido em muito, irá beneficiá-los. Indicação 1676, põe sobre pintura de faixa de pedestre e sinalização de solo em rotatório do Parque Viana. Plenário Agir Sardemer, 22 de setembro de 2017. Neto Amorim, vereador. Indicação 1677, expõe sobre recapeamento asfáltico em toda a extensão da Estrada das Pitas, neste município. De autoria do novo vereador Neto Amorim, plenário Agir Sardemer, 22 de setembro de 2017. Indicação 1678, dispõe sobre implantação de iluminação pública em viela do bairro Parque Viana. De autoria do novo vereador Neto Amorim, plenário Agir Sardemer, 22 de setembro de 2017. Indicação 1679, dispõe sobre implantação de projeto paisagístico
em Praça do Parque Viana. Plenário Wagis Salzlemer, 22 de setembro de 2017. Neto Amorim, vereador. Indicação 1680. Dispõe sobre pintura da linha da divisão de fluxos opostos e demarcação da faixa de pedestre em toda a extensão da Avenida Capitão Francisco César, no bairro Engenho Novo, neste município. De autoria do novo vereador Wilson Zufa, plenário Agis Sasnemer, 25 de setembro de 2017. Indicação 1681. Dispõe sobre pintura da linha de divisão de fluxos opostos e demarcação da faixa de pedestre em toda a sua extensão da Avenida Cachoeira, no bairro da Cruz Preta, neste município. De autoria do novo vereador Wilson Zufa, plenário Agis Sasnemer, 25 de setembro de 2017. Indicação 1682, dispõe sobre implantação e iluminação de iluminação de LED na rua Engenheiro Oscar Kingsen, no trecho com acesso à rodovia Castelo Branco, no bairro Jardim Bilbao. Plenário Agis Sasnemer, 25 de setembro de 2017, de autoria do novo vereador Wilson Zufa. Indicação 1683, dispõe sobre construção de estacionamento no conjunto habitacional localizado na Via Taboão, na altura do número 744, no bairro Parque dos Camargo. Plenário Agis Sasnemer, 25 de setembro de 2017, de autoria do novo vereador Wilson Zufa. Indicação 1684, dispõe sobre pintura das lombadas em toda sua extensão da rua Getúlio Vargas, no bairro Jardim Bilbao, de autoria do novo vereador Wilson Zufa, plenário Agis Sasnemer, 25 de setembro de 2017. Indicação 1685, dispõe sobre recapeamento das ruas do bairro Vila Ceres, neste município. Plenário Agis Sasnemer, 22 de setembro de 2017, de autoria do novo vereador Rodrigo Rodrigues. Indicação 1686, dispõe sobre abertura de via de acesso da rua Galeão para a rua Leonardo Vitoldo Andreazzi, Vila Ceres, nesse município. Plenário Agis Sasnemer, 22 de setembro de 2017, de autoria do novo vereador Rodrigo Rodrigues. Indicação 1687, dispõe sobre asfaltar parte da estrada do Itaqui, no bairro dos Altos, de autoria do novo vereador Rodrigo Rodrigues, plenário Agis Sasnemer, 22 de setembro de 2017. Indicação 1688, dispõe sobre abertura da pista de caminhada na área de lazer em áreas verdes do município, ao lado da rua Mirante das Nascentes, no bairro Jardim dos Altos, de autoria do novo vereador Rodrigo Rodrigues, plenário Agis Sasnemer, 22 de setembro de 2017. Isso é forte. É que o camaradinho, ele é descendente espanhol, ele tem que dar uma capuchada. É México. Indicação 1689. Dispõe sobre providenciar um espaço no Bolsão localizado na Avenida Henriqueta Mendes Guerra, próximo ao Ganha Tempo, para que o DETRAN possa vistoriar veículos de grande porte. Plenário, o Agis Sasnemer, 22 de setembro de 2007, de autoria do novo vereador Reinaldo Campos, vereador pastor. Indicação 1690, dispõe sobre substituição de crachás dos idosos cadastrados no Parque da Maturidade, de autoria do novo vereador Alain Miranda, plenário Agis Sasnemer, 25 de setembro de 2017. Indicação 1691, dispõe sobre recapeamento asfáltico na rua Mina, no bairro Jardim Júlio, de autoria do novo vereador Silvio Macedo,
Plenário Agis Saslemer, 22 de setembro de 2017. Indicação 1692, dispõe sobre estação do Guarda-Rei, na rua José Martinho, próximo ao pronto-socorro. Fabinho do Imperial, vereador, plenário Agis Saslemer, 27 de setembro de 2017. Gostaria de informar o novo vereador Fabinho que esse vereador também já solicitou via ofício e já está sendo providenciada a implantação do mesmo. Mas, por todos os casos, fortalece mais ainda o pedido desse vereador. Indicação 1693 dispõe sobre a implantação de CUTs e atualizações de profissionais de saúde. Plenário Agis Saslem, 25 de setembro de 2017. Antônio Valdo Rio Gomes, vereador, Cascata. Indicação 1694 dispõe sobre a implantação de semáforos inteligentes com câmeras, laço e sensores detectores de movimento em locais de grande movimento e confluências de trânsito neste município. De autoria do novo vereador Fabião, plenário Agis Saslemer, 25 de setembro de 2017. Indicação 1695 dispõe sobre construção de prédio para asilo municipal de Barari, no Bairro Jardim, Califórnia. Plenário Agir Sazen, 25 de setembro de 2017, de autoria do novo vereador José de Mello. Indicação 1696 dispõe sobre instalação de uma unidade do SENAC no município de Barari. Plenário Agir Sazen, 25 de setembro de 2017, de autoria do novo vereador José de Mello. Indicação 1697 dispõe sobre instalar haste de iluminação com lâmpada na travessa 12 de outubro, na altura do número 48, no bairro Vila Universal. Plenário Agis Saslemer, 25 de setembro de 2017. De autoria do nobre vereador e professor José de Mello. Cabe a forte. Indicação 1698, dispõe sobre recapeamento da rua Guarantã, em toda a sua extensão, no bairro do Engenho Novo, de autoria do novo vereador Fabião, plenário Agis Saslemer, 25 de setembro de 2017. Indicação 1699, dispõe sobre recapeamento da rua Gabriela, em toda a sua extensão, no bairro Parque Camargo, plenário Agis Saslemer, 25 de setembro de 2017. Fabião, de autoria do novo vereador Fabião. Indicação 1700, dispõe sobre colocação de mão francesa no poste da rua Maísa, na altura do número 91, no bairro Parque Camargo, nesse município. Plenário Agis Saslemer, 25 de setembro de 2017, de autoria do novo vereador presidente Carlinhos do Açougue. Senhor presidente, antes, porém, eu quero de a paciência fazer o despacho, eu quero aqui deixar registrado, senhor presidente, e ao mesmo tempo solicitar de vossa excelência que após o despacho das indicações, que seja dado aqui um minuto de silêncio às vítimas que ora foram assim ocasionadas nesse grande terremoto que houve no país, na cidade do México, bem como também, senhor presidente, a todos os nossos queridos irmãos daquela ilha do Caribe, aonde também Barro e a cidade de Cuba também foram atingidos, grandes vítimas, e a maioria delas não condições para poder sobreviver. Então, a gente quer aqui pedir a vossa excelência um minuto de silêncio e, ao mesmo tempo, senhor presidente, que esta Câmara, que esta presidência prepare um ofício ou uma moção que seja enviada àquele país, ao senhor presidente da cidade do México, solidário ao povo mexicano, aquele povo irmanado que tem um grande carinho, que tem um grande respeito ao povo brasileiro, principalmente às famílias das vítimas
deste último terremoto que ocasionou e que abalou a cidade e o país de México. Essa é a solicitação desse vereador, que seja colocado um minuto de silêncio em memória de todos os nossos irmãos que ora ali foram e partiram da cidade de México e que tem muitos corpos ainda subterrados, que não conseguiram localizar ainda. E que seja levado também conhecimento a todas as ilhas do Caribe, em especial ao país de Cuba, ao atual presidente daquele país. Obrigado, senhor presidente. Com certeza, vereador. Logo após o despacho das indicações, a gente vai submeter ao plenário o pedido e com certeza será aprovado. E nós faremos aí esse minuto de silêncio, que é realmente importante em favor de todas as vítimas aí. Indicação número 1642/2017, de autoria do vereador Ordedo Neves, à Secretaria Legislativa para providenciar conforme pede a propositura. Indicação número 1643/2017 a 1645/2017. De autoria do vereador Francisco dos Reis Vilela, Secretaria Legislativa, para providenciar conforme pede a propositura. Indicação número 1646/1647, de autoria do Luiz Supermercado Silva, Secretaria Legislativa, para providenciar conforme pede a propositura. Indicação número 1648/2017. De autoria do vereador Silvaldo Aparecido Gomes Macedo, vereador Silvio Macedo, Secretaria Legislativa, para providenciar conforme pede a propositura. Indicação número 1649/1650, de autoria do vereador Fabião, Secretaria Legislativa, para providenciar conforme pede a propositura. Indicações número 1651/1652/2017. De autoria do vereador Luiz Supermercado Silva, Secretaria Legislativa, para providenciar conforme pede a propositura. Indicações número 1653/1656/2017. De autoria do vereador Rafa Gente da Gente, Secretaria Legislativa, para providenciar conforme pede a propositura. Indicação número 1657/2017. De autoria do vereador Cascata, Secretaria Legislativa, para providenciar conforme pede a propositura. Indicação número 1658/1661, de autoria do vereador Alain Miranda, Secretaria Legislativa, para providenciar conforme pede a propositura. Indicação número 1662/2017, de autoria do vereador Fabinho Imperial, Secretaria Legislativa, para providenciar conforme pede a propositura. Indicação número 1663/2017, de autoria do vereador Cascata, Secretaria Legislativa, para providenciar conforme pede a propositura. Indicações número 1664/1668, de autoria do vereador Barrão, a Secretaria Legislativa, para providenciar conforme pede a propositura. Indicação número 1669/2017, de autoria do vereador Luiz Supermercado Silva, Secretaria Legislativa, para providenciar conforme pede a propositura. Indicações número 1670/1674, de autoria do vereador Luizinho do Camargo, Secretaria Legislativa, para providenciar conforme pede a propositura. Indicações número 1675/1679, de autoria do vereador Neto Amorim, Secretaria Legislativa, para providenciar conforme pede a propositura. Indicações número 1680/1684, de autoria do vereador Wilson Zufa, a Secretaria Legislativa, para providenciar conforme pede a propositura. Indicações número 1685/1688/2017, de autoria do vereador Rodrigo Rodrigues, a Secretaria Legislativa, para providenciar conforme pede a propositura. Indicação número 1689, de autoria do vereador Reinaldo Campos, Secretaria Legislativa, para providenciar conforme pede a propositura. Indicação número 1690/2017, de autoria do vereador Alain Miranda, Secretaria Legislativa, para providenciar conforme pede a propositura.
Indicações número 1691/2017, de autoria do vereador Silvio Macedo, secretária legislativa, para providenciar conforme pede a propositura. Indicação número 1692/2017, de autoria do vereador Fabinho Imperial, secretária legislativa, para providenciar conforme pede a propositura. Indicação número 1693/2017, de autoria do vereador Cascata, secretária legislativa, para providenciar conforme pede a propositura. Indicação número 1694/2017, de autoria do vereador Fabião, secretária legislativa, para providenciar conforme pede a propositura. Indicação número 1695/1697, de autoria do vereador José de Mello, secretária legislativa, para providenciar conforme pede a propositura. Indicação número 1698/1699/2017, de autoria do vereador Fabião, secretária legislativa, para providenciar conforme pede propositura. Indicação número 1700/2017, de autoria do vereador Carlinhos do Açougue, secretaria legislativa, para providenciar conforme pede a propositura. Gostaria de registrar a presença da nossa secretária de Segurança e Mobilidade Urbana, a doutora Regina Mesquita, que sempre está presente a esta Casa de Leis, diga-se de passagem, uma secretária muito atuante, e parabenizá-la pelo trabalho. E também gostaria de convocar todos os vereadores para que adentrem aqui ao plenário, para que possamos fazer um minuto de silêncio. Pedido do vereador Jane, preciso da aprovação, e faça necessária a presença dos vereadores para essa aprovação deste minuto de silêncio. Senhores vereadores, por favor, possam adentrar aqui ao plenário. Consulto ao plenário o pedido de um minuto de silêncio do vereador Jânio em memória às vítimas do terremoto que aconteceu no México, as catástrofes ambientais que aconteceram ultimamente devido ao terremoto Irma, enfim, a todas essas vítimas. O vereador pediu um minuto de silêncio, então eu consulto ao plenário neste momento. Os vereadores que forem favoráveis, permaneçam como estão, os contrários queiram se manifestar. Aprovado, solicito à técnica que prepare um minuto de silêncio.
Encerrada a fase do expediente, passo à ordem do dia para serem discutidas e deliberadas matérias organizadas em pauta. Solicito ao senhor secretário que faça a chamada regimental dos senhores vereadores para que se possa iniciar a ordem do dia. Vereador Alan Miranda. Vereador Barrão. Vereador Cascata. Vereador Fabião. Vereador Fabinho do Imperial. Vereador Chico Vilela. Vereador Jane Gonçalves. Vereador Zé de Melo. Vereador Zé Baiano. Vereador Robertinho. Vereador Luiz Supermercado Silva. Vereador Luizinho do Camargo.